Econômica Federal. A gente ficou muito feliz com a palestra dele para os nossos gerentes gerais, onde veio mostrar que dá para a gente estar exercendo nossas atividades profissionais, no caso do nosso bancário, e dá para ter um humor no nosso dia a dia. E aí, pessoal, tudo bom? Meu nome é Carlos Frederico Jordão Guidinho, sou conhecido como Fred. Eu sou o presidente da Associação dos Diretores da Rede Estadual do Espírito Santo, Associação dos Diretores e Ex-Diretores. E acabamos de assistir uma palestra maravilhosa. Eu posso dizer, com certeza, que foi a melhor palestra que eu já ouvi na minha vida. Calume, eu sou o CEO, presidente da Wine.com.br. E a gente está aqui hoje para comemorar os nossos 8 anos de vida, 8º aniversário da Wine, e numa convenção onde reuniu nossos mais de 420 wineanos. A apresentação do Rossini, do Tonho dos Couros, né, demorou, mas aconteceu. A gente tinha o desejo, o sonho que isso fosse ano passado, mas por uma questão de agenda a gente só conseguiu alinhar esse ano. E se você perguntar a todo mundo aí, foi o momento máximo do nosso encontro. Rossini, além de ser um amigo, uma figura incrível, trouxe a alegria, trouxe o verdadeiro motivo da alegria, que é o sorriso, fazer com que as pessoas repensem as suas vidas. E isso casou muito com tudo aquilo que a gente buscou durante o nosso encontro, que é a sinergia, que é a questão da comunicação, a questão do ser feliz, gerar um momento de felicidade e prazer. E assim, o Tonho dos Couros fez uma apresentação linda, e o Rossini, com essa história incrível, uma história de vida de luta, de um lutador, um profissional que conseguiu chegar lá, como a Wine também, tem muita coisa legal para passar para a gente. Então a gente está muito feliz, queria agradecer, Rossini, e espero nas próximas contar com você. Forte abraço.